Olá, galera, olá vocês que me seguem aí nas minhas redes sociais. Gente, quero deixar um forte abraço pra vocês, dizendo que hoje eu vou pescar, viu? É bom, viu? Será que eu vou conseguir pegar um peixinho hoje aqui? Porque a galera aí vem pescar e não pega não. Veio o cheiro, veio o Jorgival. Lá já veio, se eu não me engano, o Binho. Se não foi Binho em YouTube, gente. Binho daqui da minha comunidade. O cara que trabalha comigo ajudando o próximo. Foi construindo casa, o predeiro. Um forte abraço pra Binho. Um forte abraço pra Gene. Hoje eu vou estar aqui. Tá cheio. Chovendo muito no sertão sergipano. Tô com as minhocas aqui. Vou ver o que acontece, viu? Talvez se eu consigo pegar um peixinho hoje. Vamos ver? Tô aí não, vamos ver, né? Vou ver o que vai acontecer, se eu vou conseguir pegar o peixe ou não. Será, rapaz, que eu vou pegar esse peixe? Fica a gente aí, né? Quem tiver paciência, espere. Quem não tiver, espere também. Vamos ver o que acontece. Que eu acho que não vai pegar, não. É desacreditado, negão. Como é que eles acreditaram? Porque eles são ruins de cair com as velhas. É complicado. Quase leva eu junto com o anzol. Puxara daquela, quase leva eu. Uma piada, gente. E ela disse que ela deixa aqui. Uma piaba. Aí é sacanagem. Uma piaba, velho. Ah, mais uma vez. Vou deixar esse anzol aqui. Vou fazer outro. Vou colocar isso aqui. Colocar aqui pra nós ver como é que fica. Não sei que tá saindo essa imagem que eu tô pegando o sol. Viu? O sol tá forte, acho que eu tô pegando o sol aí. Viu? É difícil. Pegar peixe é difícil demais aqui, pilapa, velho. Muito difícil. Logo uma hora dessa não tá apropriado pra pegar.
risco ali. Olha, tá puxando. Tá puxando forte. Galera, o sol aqui tá forte, viu? Tem que procurar uma posição melhor. E até agora só biscoa. E o peixe que é bom nada. Peixe que é bom, tá difícil. Mas vou ver se eu pego um peixe. Aqui, viu? Pra mostrar pra vocês. Uma história de pescador, não. Peguei pra ver se eu pego um. Mais ou menos uns 10 a 20 ou 20 a 30 quilos. Aí, já tá de pescador. Tá puxando ali. Tá puxando aqui. De novo. O que acontece? Ali não mexe. Puxando lá, gente, ó, ó, tá tentando comer o peixe, vou comer a minhoca. Ai, olha, comeu a minhoca, ué, bota outra. Gente, eu coloquei um pedaço da piaba que eu peguei, vamos ver o que acontece, né? Pé de piaba, o que acontece? E tá beliscando bastante, mas deve ser peixe pequeno, viu? Piaba, essas coisas. Chato, viu? Pescar aqui. Nem tum. E dá merda, ruim. Tenho paciência não, vou falar a verdade. Poxa. Tenho paciência nada. Poxa. Paciência nada, não tá aqui pescando com anzol e não pega um, parece que não tem peixe. Mas eu sei que tem, mas é complicado, hein? Meto aço e não sai um, velho. E é doido, aí não é toda hora não, o cara tem paciência não. Chupar uma caninha que eu ganho mais, né? Cara, só puf, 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 jogando um anzol lá e não vem nada. Imagem ruim do caneco. Como é que faz pra ficar boa essa imagem aqui? Chega mais pra cá. Pense que é ruim. Bacana, pai, tá feio aí, hein? Vai ficar aqui, cai fora. Eu falei que não é pra sujar aqui, aí eu tô sujando, né? Aí o menino quando ele veio, pai, você não disse que é pra sujar, tu tá sujando. Aí eu tô dando um exemplo, né? Vamos comigo. A mão na tela. Vou chupar minha cana em paz. Eita. Os borboletas voando.
Vou molhar a roça hoje não. Chove, estia, chove, estia. Vou deixar como tá. É. Valeu, galera. Fui.